Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. Cause we both know it's gonna hurt. Olá, gente, sejam todos bem-vindos, bem-vindas a mais um vídeo, a mais um vlog aqui nesse canal. O que eu vou fazer agora, gente, já estou aqui na cozinha, como vocês estão vendo aqui de fundo, ó. E vou, gente, fazer uma comidinha caseira. Só que essa comidinha caseira agora é aqui dentro da minha casa, né? Pro meu lar, aqui pra minha família. Vou fazer ali um arrozinho fresquinho da hora, um feijãozinho fresquinho da hora, né? E vou fazer também, gente, um frango caipira. Quem aí sabe fazer um frango caipira? Se você não sabe, eu vou te ensinar a fazer um frango caipira simples, rápido e fácil de fazer e delicioso, gente. Eu já vou virar a câmera aqui e vou mostrar pra vocês tudinho os ingredientes, né, que eu vou estar usando pra fazer aqui esse frango caipira. Então, se você sabe fazer, então acompanha fazendo aqui que vai ser muito bom. E se você ainda não sabe fazer um franguinho caipira, simples, rápido e fácil de fazer, eu vou te ensinar aqui o passo a passo, gente, né? E vocês vão adorar, fica uma delícia. Vou virar a câmera aqui, vou mostrar pra vocês. Gente, olha só o franguinho caipira, gente. Olha só, que maravilha, gente. Olha pra vocês ver, a gente conhece o franguinho caipira pela tonalidade da cor do frango e da gordura do frango. Gente, vocês podem comprar um frango no supermercado? Vocês podem olhar essas gordurinhas dele aqui, ó, do semi-caipira, do que não é caipira. E tá vendo essas gordurinhas amarelinhas aqui, ó? Do caipira é bem amarelinha. E do semi-caipira é aquela gordura branca. Então, gente, ó, pela tonalidade da pele, tá vendo? Não é branco. O couro é mais amarelinho, né? Mais amareladinho, mais escuro. E a gordurinha também, ó, pra vocês verem. Que maravilha. Então, gente, pra fazer esse franguinho caipira, ó, vem tudo, gente, ó. Asinha, coxa. Gente, olha o tamanho dessa coxa. Gigante. Olha pra vocês verem, dá quase um lado aqui da travessa do outro lado. E essa travessa, essa marinex, é daquelas grandes, ó. Gigante, gente. Então, quer dizer que o frango tava grande, né? Ó, a gente já lavei o arrozinho que eu vou fazer. Já deixei aqui, ó, na vasilhinha. E vou usar pra fazer esse frango caipira. Ó, os ingredientes, gente, vou usar. É pra temperar ele o alho, né? Alho com sal. É, temperinho caseiro. Aí vou usar também cebola de cabeça. Salsinha. Pimentão, ó. Cortei 3 rodelinhas de cada pimentão, verde, amarelo e vermelho. Aí, depois, né, por último, a gente vai colocar a cebolinha, né, gente? Cebolinha, cheiro verde. E aí, gente, eu vou usar também, pra fazer esse frango caipira hoje, o piqui. Quem aí conhece piqui, gente? O piqui é muito conhecido aqui na região do Mato Grosso, Minas Gerais, né, Goiânia. Goiano, né, gente? Em Goiás, quer dizer, os goianos gostam muito, os mineiros também conhecem muito piqui, ó. Então, aqui já tá chegando a época do piqui. Aí, eu vou fazer com piqui também. Aí, aqui tá o feijãozinho, ó. Temperar um feijãozinho também aqui da hora. Então, é isso aí, gente, ó. Aí, gente, aqui, ó, já coloquei as panelinhas aqui no fogo, que eu vou usar aqui pra fazer essa comidinha, ó. Aqui nessa panela, eu já coloquei o óleo. Aqui, eu vou fritar o frango, gente, ó. Tem um óleo aqui já pra fritar o frango. Aqui também já coloquei o óleo pra gente fazer o nosso arrozinho. Aqui também já tá a quantidade de óleo pra fritar o tempero, né, o alho, pra temperar o feijão. Então, eu vou fazer aqui o frango, aqui o arroz e aqui eu vou fazer temperar o feijão, né? Então, é isso aí, gente. Eu vou mostrando pra vocês o passo a passo aqui. Primeira coisa que eu vou colocar no fogo é o frango caipira, porque o frango demora mais pra cozinhar um pouquinho, né? Então, eu vou trocar essa panela, gente, ó, eu vou pôr ela aqui nessa chama do meio, que essa chama do meio é mais forte, né? Deixa eu já ir falando com vocês, já ir trocando, ó. Ela é uma chama grande, gente, então, ela é mais forte. Então, eu vou fazer o frango aqui, e naquela de trás, aqui de trás, eu vou temperar o feijão, né? A água aqui, gente, eu já tinha esquentado, eu já tinha desligado. Mas, então, eu vou acender o fogo aqui agora,
e vou mostrando para vocês o passo a passo aqui, como que eu faço o franguinho caipira. Aí, enquanto o frango vai fritando, a gente refoga ali o arroz, a gente refoga o feijão, né? Então é isso aí, gente, tô levando vocês comigo. Então se vocês gostam desse tipo de vídeo, já deixa o like de vocês. Ficam aqui até o final para vocês verem essa receitinha deliciosa. Gente, prontinho, já troquei as panelinhas ali, ó. Coloquei a panela para fazer, para esquentar lá, né? Já tá esquentando. Então o que a gente vai fazer agora? A gente vai pegar aqui o alho, ó. A quantidade de alho e sal, gente, é um frango inteiro que eu vou fazer, tá? Eu vou pegar essa quantidade aqui, ó, que dá para esse frango, ó. Que já tem alho e sal, vão fritar. Vou mostrar para vocês do jeitinho que eu faço. A gente joga aqui, ó, dá uma fritadinha bem. Vou deixar a gordura ficar bem quente, ó. Aí já vamos pegar a cebola, ó. Aqui tem uma cebola e meia, picadinha, ó. Então vamos mexer aqui, ó, a cebola com o alho e o sal. Ó, gente, a cebola já deu uma murchadinha aqui, ó. A gente vai deixar ela dar mais uma refogadinha, mais uma murchadinha aqui. Aí a gente já começa a colocar os frangos, ó. Aí a gente vai colocando os pedaços e vai fritando. E depois que ele fritar, gente, a hora que a gente for colocar os outros ingredientes aqui, ó, né? Vou colocar pimentão, vou colocar aqui o piqui. O que que a gente vai fazer? A gente vai escorrer primeiro a gordura. Porque aqui, ó, coloquei um pouquinho de óleo pra fritar aqui o frango e fritar os temperos. Então, a hora que ele estiver fritando, gente, ele vai soltar mais óleo, porque ele tem essas gordurinhas aqui, ó, conforme ela frita, solta mais óleo, e é natural do frango mesmo, né? Depois, antes da gente colocar água, a gente, e os outros ingredientes ali, ó, a gente escorre a gordura que fica lá, né? Pra não dar aquele caldo, gente, gorduroso, né? Ó, pra vocês verem. Já tá começando a fritar, ó o barulhinho. Então, a hora que tiver no ponto aqui, ó, eu mostro pra vocês e a gente já começa a colocar os frangos aqui. Então, gente, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, o passo a passo, né, como eu faço o frango caipira. E, gente, vocês vão ver a cor que esse caldo vai dar, que esse frango vai dar. E eu não vou colocar extrato de tomate, nem colorau, nada. Tudo que eu vou usar pra fazer esse frango, né, é os ingredientes que tá aqui. Ah, gente, eu acabei de lembrar pra vocês. Eu esqueci um ingrediente aqui, gente, eu esqueci os tomates. Mas eu vou pegar ali na geladeira, vou lavar agora e vou picar. Eu vou picar 4 tomates, gente, né? Mas os tomates também nem coloca agora, a gente coloca depois que eu frito o frango. Mas eu esqueci, gente, ó. Bem lembrado, falando com vocês aqui sobre o extrato de tomate, eu lembrei do tomate. Vou picar uns 4 tomates e vou colocar aqui. E não vou colocar, gente, colorau e nenhum extrato do tomate, né? Pra ficar vermelhinho. E vai ficar amarelinho, aquela cor bonita, natural. Vocês vão ver. Gente, ó. Tá no ponto aqui já, ó, a cebola, pra mim já colocar os frangos pra fritar. Então já vamos pegar aqui, gente, ó, os pedaços e vamos colocar. Gente, ó, o tamanho dessa coxa, olha ali pra você ver, tá quase o tamanho da panela. Ó a outra coxa, gigante, gente. E dessa forma a gente vai colocando aqui, ó, né? Ó, gente, o frango é caipira inteiro, ó. Comprou um frango completo, até os pezinhos veio, ó. Vou colocar os pezinhos mais pra baixo. Até o pezinho de frango veio, ó. Pezinho, pescoço, moela, coração, ó, o frango inteirinho, gente. Aí a gente vai ajeitando ali, ó, asinha. Vamos colocando aqui. E não vamos colocar mais óleo não, gente. Vamos fritar só com esse óleo aqui mesmo. E o que a gente vai fazendo é virando ele, né? A gente vai colocar aqui, ó, e a gente vai virar, mexer várias vezes, até ele dar uma fritadinha. Não vamos precisar colocar mais óleo, não. Você está vendo que o óleo ficou lá no fundinho da panela? Mas não tem importância. Esse óleo já é o suficiente. Depois a gente vai coar ele. E esse frango, gente, ele tá bem gordinho, ó. Essas camadinhas amarelinhas aqui, ó, elas vão derreter tudo. E vai dar mais caldinho ainda, né? Vai dar mais óleo. Então não tem necessidade de pôr mais óleo. Ó, aqui a gente já pode ir mexendo, gente, ó. Pra dar uma viradinha nele já, ó. A gente já vê que já começa a tostar, ó. Tá vendo, gente, ó? Tá vendo? E é assim que a gente vai fritando eles, ó. Vai mexendo, vamos virando, depois vira novamente.
Vamos revirando o frango aqui, até ele ficar fritinho. Então é isso aí, gente. Eu vou deixar ele dar uma fritada aqui boa, vou virar ele, vou mexer. Aí agorinha eu volto aqui e mostrar pra vocês de novo. Enquanto isso, eu vou picar os tomates, gente. Vou picar os tomates lá na geladeira e picar. Enquanto o frango vai dando uma fritada. Mas, ó, coloquei todinho o frango que tava aqui, gente, ó. Tá tudo aqui na panela. Gente, ó, alguns minutos depois, já o frango segue ali ainda fritando. Então, gente, o que, que a gente vai fazer agora para adiantar? Vamos já refogar o feijão, né? O feijão, ó, gente, o arroz e o feijão, né? Mas primeiro aqui, o arroz, ó. Vamos fritar aqui esse alho. Eu já acendi o fogo aqui, gente, já deixei esquentando aqui, ó, a gordura. Então, vamos colocar lá o alho. Mais um pouquinho aqui, gente, que dá a quantidade certa. Vamos fritar o alho aqui. Já colocar o nosso arroz já tá lavadinho. E o frango segue ali, gente, ó. Fritando ali, ó. Você tá vendo? Mas já deu uma douradinha, gente, olha só. Eu tô mexendo ele ali toda hora, pra que ele tiver todo fritinho. Aí eu mostro pra vocês com mais detalhe. Nós vamos refogar o arroz aqui e vamos voltar lá e dar uma mexidinha lá. Gente, ó. Já vamos colocar aqui o arroz, né? A água, gente. Eu já fervi já a água ali, ó. Pra refogar o arroz. E o feijão, né? E a pia aqui vai virando uma bagunça, gente. Tá prontinho. Vamos dar uma fritadinha aqui. Não vou deixar fritar muito não, pro arroz ficar branquinho. Não ficar aquele arroz amarelo, né, gente? Eu gosto do arroz mais branquinho. Ó, gente, ó o frango pra vocês verem lá embaixo, ó. Deixa eu dar uma viradinha aqui, ó. Olha, gente, tá começando a fritar, ó, tá vendo? Ó. Então, vou mexer aqui novamente, virar ele tudo. E vocês tá vendo essa rapinha que tá dando, gente, nele assim, ó? Essa rapinha que tá dando de fritura lá no fundo dele? É ela que vai dar a tonalidade da cor. Gente, já vamos colocar água aqui, ó. Pegar aqui a chaleira e já vamos pôr a água aqui no nosso arroz. Gente, quem aí ama esse barulhinho de arroz refogado? Quando a gente coloca água assim, ó, não faz, não dá esse chiadinho? Gente do céu, eu sou apaixonada por esse chiadinho, né? De arroz assim, refogadinho, da hora. Quando a gente frita um alinho, faz aquele barulhinho. Quando a gente joga água ali, ó, na panela, né? Depois que frita, faz aquele barulhinho. Gente, que maravilha, né? Gente, então prontinho, ó. Arrozinho já tá no fogo. Então vamos tampar ele aqui, ó. Tampar e vamos abaixar o fogo. Vamos deixar ele no fogo baixíssimo. Aí vamos dar uma viradinha aqui no nosso franguinho. E como eu falei pra vocês, é essa rapinha que vai criando lá no fundo, ó, essa crostinha, que vai dar cor nele. Eu não uso, gente, tudo que eu vou usar pra fazer esse frango caipira é temperos natural ali, ó, que vocês viram, né? Vamos deixar ele aqui, gente, dar uma fritadinha mais embaixo, né? Já viramos todo ele. Agora vamos acender o fogo aqui, da panelinha aqui, ó, pra gente temperar o feijão, né? Vamos deixar esquentar aqui o óleo. E é isso aí, gente, ó. O feijãozinho já vai pro fogo, o franguinho tá temperando, agora já é hora de escorrer aquela gordura, né? Arrozinho segue aqui no fogo, ó, já baixei o fogo, deixei baixinho, né? Ah, gente, eu já piquei também um tomate, ó, pra gente colocar... No frango, eu piquei 4 tomates, gente, ó. Deu 4 tomates picados. E eu não pico pequenininho, não, porque ele vai cozinhar no caldo do frango. Então, se eu picar ele muito fininho, gente, ele vai desaparecer, né? E eu acho bonito a gente ver no caldo os pedacinhos assim, né? Fica bonito demais, gente. Então, é isso aí. Agora eu mostro pra vocês aqui, né, nosso franguinho ali novamente. Olha, gente, deu um susto. Pulou gordura ali pra cima. Mas é isso aí, gente, enquanto vai fritando ali, não vamos perder tempo não. Vamos pegar aqui, ó, essa quantidade de alho, ó,
pra gente, tá esquentando ali a gordura do alho, ó, do feijão, né, gente? E vamos temperar o nosso feijãozinho. Feijãozinho eu tirei pra descongelar, mas ele ainda tá um pouquinho empedradinho, gente, ó. Mas aí a gente já tempera ele e joga na panela. Então ele... ele desmancha aqui mesmo, né? Na hora de cozinhar. Ó, vamos fritar o alho aqui agora. E o arrozinho, gente, ó, já começou a ferver aqui. A água, deixando baixinho aqui, pra gente não esquecer, né? Dele queimar ali. Vamos fritar o alho aqui pra temperar o nosso feijãozinho. E olha que cor bonita que vai dando aqui no nosso frango. Muito bom, né, gente? Ó, gente, já vamos colocar o feijão. Vamos colocar o feijãozinho aqui. Já vamos colocar água quente também. E agora eu vou colocar mais água aqui nessa chaleira, gente, pra ferver, pra gente fazer o caldo ali. Agorinha, né, a gente já vai escorrer aquela gordura, vai ter que ter uma aguinha quente pra cozinhar mais rápido, né? Aí eu vou encher a chaleira aqui de novo, ó, pra gente fazer o molho do nosso frango caipira. Gente, eu tô mostrando pra vocês tudo passo a passo, ó, certinho, tá? Com bastante detalhe pra vocês verem, ó. Então é isso aí, ó. Arroz no fogo, feijãozinho temperado, né? É, os outros ingredientes aqui pra colocar no frango caipira, agorinha a gente coloca. E o franguinho aqui segue ali fritando. Agora eu volto aqui pra mostrar pra vocês o ponto que ele vai ficar pra nós escorrer a gordura pra pôr os outros ingredientes. Gente, ó, já passou uma meia horinha, eu já voltei aqui pra mostrar o passo a passo pra vocês. Gente, o frango já ficou todo fritinho, ó. Tá vendo? Olha a cor que ele ficou, gente, ó. Todo fritinho. Então agora chegou o ponto da gente colocar os temperos ali, ó, pra vocês verem. Escorri, gente, o óleo lá do fundo tudinho, ó. Tá vendo? Tá sequinho, ó. Escorri tudo o óleo de lá. Então agora o que a gente vai fazer? Vamos colocar os piqui. Gente, ó, piqui é a gosto, né? Se na região onde você mora, se tem piqui, você pode estar usando. Eu tô pondo piqui aqui porque agora é a época do piqui. Mas você pode fazer o frango caipira sem o piqui, né? Tem gente que coloca quiabo também, né? Essas coisas, mas não há necessidade não, gente, ó. Então já vou colocar o piqui, ó. Agora vamos colocar os pimentão. Agora esse daqui a gente vai colocando, gente, ó. Ó, vamos dar uma mexida, né? Misturar bem. Gente, vocês não imaginam o cheiro que isso aqui tá. Misericórdia. Um cheiro delicioso. Gente, agora vamos colocar o tomate. Vamos mexer bem pra misturar. Ó, a gente já encheu bastante a panela, né? Ó, a coxa é tão grande, gente, que ela tá saindo pra fora da panela. Ó, gente, agora, do jeitinho que tá aqui, o que a gente vai fazer? Já vamos colocar água, né? E vamos colocar pra cozinhar. Tá vendo, gente? É super simples, fácil e rápido de fazer um frango caipira, ó. Você vai pegar o frango, né? Vai colocar a quantidade de sal, de alho, né? Dependendo da quantidade de frango. E vai fritar ali. Depois coloca o frango, dá uma fritada, né? No frango também. Vamos dar uma mexidinha aqui, gente, ó. Abaixar um pouquinho. E depois, por último, vocês colocam nos temperos a gosto. Ó, gente, então é isso aí, ó, prontinho, ó. Já coloquei a quantidade de água, né? Agora a gente vai tampar e deixar cozinhar, gente, ó, né? Não precisa cobrir todo o frango, porque ele vai ferver aqui, ó. Isso aqui vai borbulhar, a gente vai subir pra cima, ó. Então vamos deixar o franguinho agora. E olha a aparência linda que ficou, gente.
Que maravilha. Vocês viram a cor que tá esse caldo, gente? Vocês viram? Não coloquei condimento nenhum. E nem é do tomate, porque o tomate, eu acabei de colocar o tomate agora, e o tomate nem ferveu. Então, muitas vezes, a pessoa pode achar, é por causa do tomate que dá o corante. Não, não é não, gente. Ó, pra vocês verem. A cor que já tá o caldo, ó. E nem ferveu ainda, que eu acabei de colocar a água e acabei de colocar o tomate. Isso aqui, gente, é naquela crostinha. Quando você frita bastante o frango ali, deixa eu dar uma fritadinha, dá essa crostinha aí, ó. Então, vamos deixar ele aí. Agora eu volto a mostrar pra vocês. Vamos dar uma olhada no nosso arroz aqui, que já secou, ó. Tá vendo, gente? A gente fica com várias panelinhas no fogo ao mesmo tempo, ó. Já secou o arroz. Gente, dá uma dó de mexer o arroz. É, quando eu vejo esses buraquinhos assim, ó, que eu acho tão lindo, gente, né? Eu acho tão charmosinho esses buraquinhos que fica em cima do arroz, né? É da água que fica ali fervendo. Eu acho bonito, gente, né? Olha, ó. Mas vamos virar, porque tem que mexer, né, gente, pra dar uma viradinha nele. Eu viro ele só uma vez, não fico virando toda hora, não. Então, só uma viradinha assim, ó. Uma primeira virada e pronto, ó. Agora eu vou deixar no fogo embaixo e vou deixar mais uns 15 a 20 minutinhos aqui, ó, bem baixinho. Aí depois a gente vem e desliga, né? Então, vamos tampar ele aqui. Vamos deixar aqui. E aqui, gente, ó, segue o nosso feijãozinho, ó. Feijãozinho aqui, segue aqui no fogo fervendo, ó. E o nosso franguinho aqui, agora também, aquele caldo ali já começa a ferver. Então, é isso aí, gente. Agora eu vou dar um jeito aqui na minha pia, porque tá uma bagunça. Separar as loucinhas pra lavar e vai ficar por último, depois pra mim colocar, gente, ó, é a salsinha e a cebolinha. Vou colocar por último. Eu tô picando aqui, gente, ó, é também, nem gravei pra vocês porque tá corrido. Tô picando aqui, ó, um pepino com um tomatinho pra gente fazer uma saladinha, ó. Aí eu vou terminar de picar aqui, vou dar uma organizada aqui na pia e agora eu volto aqui pra mostrar pra vocês, ó. I watch you as you dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving. I could stop the time, don't you know that I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever, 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 forever? I watch you as you sleep, you don't know I'm looking. With you everything is complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling just loving this moment. Gente, eu acabei de tampar aqui agorinha. Vocês viram como é que tá ficando o frango, gente? Olha só esse caldo. Olha que lindo. Que perfeição tá esse caldo, gente. E eu não coloquei nada de extrato de tomate, nem corante. E olha o caldo como é que já tá ficando, gente. E olha que ele ainda tá nem no começo de ficar pronto ainda, ó. Né? Olha que lindo que tá esse caldo. Que maravilha de Deus. Aí agora aqui, gente, é deixar ele cozinhar, né? Engrossar o caldo mais ainda, né? E de vez em quando a gente vem ali e mexe, né? Mas olha aí pra vocês verem, gente. Aí ficou ali o cheiro verde, ó, pra mim colocar depois, né, pra finalizar. Mas olha que maravilha, gente. Façam esse franguinho na casa de vocês, assim, vocês vão ver o tanto que fica lindo, né? E faça só com temperinho caseiro, gente, como vocês viram aqui, ó. O arrozinho também já tá quase pronto, ó. Já tá quase pronto, não, já tá pronto. Eu já desliguei aqui, gente, acabei de desligar. Feijãozinho ali também, ó. O feijãozinho já desliguei também. Já tá pronto, ó, gente. Deixa eu mexer ali pra vocês verem. Ó o caldo desse feijão, que maravilha. Olha isso, gente, né? A gente gosta do feijão assim, caldinho grosso, ó. Então, o feijãozinho tá prontinho. A nossa saladinha aqui, gente, ó, tá prontinha também, ó. Já coloquei aqui nessa travessa, ó. Fiz um pepino com tomate. E tá faltando só o nosso franguinho caipira mesmo. O franguinho agora tá pronto também. Uns 40 minutinhos, gente, ele tá prontinho. Então, agora eu volto aqui pra mostrar pra vocês novamente.
pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. Gente, prontinho, já passou uns 45 minutos, gente. Olha aqui, o nosso franguinho caipira já tá no ponto da gente colocar o cheiro verde. Então, o que que a gente vai fazer agora, gente, ó? Vamos colocar aqui, né? Pegar o pegador. Já vamos colocar a salsinha. Já tá no ponto, gente. Já cozinhou bastante já, ó. Então vamos colocar aqui a salsinha. Olha esse caldo, que maravilha, gente. Vamos colocar mais um pouquinho. A salsinha não é um tempero forte, né, gente? Que dá aquele gosto. Ó, derramou ali no fogão, depois eu limpo. Que dá aquele gosto forte. Então eu sou bem generosa ali, ó, na salsinha. E fica bonito, né, gente? E fica saboroso também ao mesmo tempo. Ó, já colocamos a salsinha aqui. E olha só, gente, que lindo que ficou. Então agora também já vou jogar um cheiro verde, porque já tá, gente, praticamente pré-prontinho o nosso franguinho caipira. Vocês viram, gente, que facinho que é de fazer? É super facinho pra fazer. Gente, prontinho. Agora vim aqui pra finalizar a nossa comidinha caseira, simples, rápido, fácil de fazer e deliciosa, né, gente? Ó, liguei o feijãozinho aqui, eu tinha desligado ele aquela hora, e eu liguei ele aqui agora pra dar uma esquentadinha pra gente já comer, né? Mas olha, gente, feijãozinho prontinho, ó. O arroz também, gente, ó, arroz soltinho, prontinho, ó. Coloquei umas folhinhas de salsinha ali pra dar uma decoradinha. Saladinha fresquinha de pepino com tomate. Aqui tá uma farofinha. Gente, olha que barulho insuportável. Essa rua é muito barulhenta, meu Deus do céu. E aqui, gente, ó, o nosso frango caipira prontinho. Olha isso, gente. Olha só que maravilha. Olha a cor desse caldo. Gente, tá muito bonito. Meu Deus, deve estar saboroso também, né? Olha que bênção de Deus. Aí, gente, ó, peguei aqui a conchinha pra dar uma mexidinha aqui pra vocês verem. Olha só, gente, olha a cor desse caldo. Olha isso, gente, ó. Tá vendo? Bem consistente, ó, bem colorido mesmo, ó. Sem corante, ó. Olha só que maravilha. Ó, gente, aqui tá os piquezinhos. O piquezinho tá tudo cozidinho também, ó. Porque eu passo aqui, ó, vai saindo a raspinha, tá vendo? Ó, tanto que tá cozidinho, gente. Tudo super macio, ó. Eu vou virando aqui, ó. Vai vindo esse pedacinho. Então, gente, façam esse frango caipira assim na casinha de vocês. Vocês vão amar. Pra vocês que comem aí um final de semana, junto com a família. Meu Deus. É muito bom, gente. Muito bom mesmo. E o cheiro que tá essa cozinha. Meu Deus. Tá um cheiro delicioso demais. Olha aí. Se eu pudesse chamar vocês pra vir aqui comer, né, gente, jantar, essa jantinha aqui com a gente, vocês podem ter certeza que vocês estariam convidados. Where nothing
gente, eu já tirei o pratinho das crianças, coloquei lá na mesa. Só quando eu cheguei aqui, gente, ó, o Vitor tá dormindo, né? Aí tá um calor aqui, gente. Então eu vou deixar ele dormindo, gente, eu vou guardar o pratinho dele. A hora que ele acordar, né, eu dou pra ele. Aí tá um calor, gente, aqui, misericórdia. Já liguei o ventilador aqui, ó. E colocamos um ventilador lá na cozinha pra gente jantar, gente, porque tá muito quente aqui mesmo. Vamos, Guilherme, comer? O Guilherme tava aqui assistindo desenho. Então, já vou levar ele pra comer. E tivemos que colocar um ventilador, gente, na cadeira lá, ó. Lá na cozinha. Lá em cima, pra gente jantar. Porque tá quente, gente. Tá um sol pra cada cabeça de ser humano aqui do Mato Grosso. Então, é isso aí, gente. Vamos lá jantar. Depois eu guardo a comidinha do Vitor, que ele acordar. Aí eu dou a jantinha pra ele. Tick-tock, the clock is ticking. I don't know what I should do. And I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding, I have scars, the ones that healing. They're all there because of you. I messed it up and I should have treated you much better, so much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. Gente, ó, acabou de chegar aqui. Eu não ia nem gravar, gente, porque eu tinha esquecido de gravar pra vocês, ó. Aí acabou de chegar aqui, que a gente pediu, gente, pelo Mercado Livre, ó. Aqui vem a notinha, ó. É, uma balança, porque a nossa, gente, lá já tá bem velhinha, já tem quase 2 anos. E a gente tem 2 balanças, né? Dessas assim, ó. E uma delas, gente, é, tá parando, né? A hora que a gente começa, vai pesar as coisas, ela desliga sozinha, liga, depois ela desliga sozinha, não para, né? Aí o André teve que comprar, pediu essa outra aqui, ó. E aí, as duas que nós tem, a gente comprou pela internet, né? Porque isso é muito mais barata, gente. E essa daqui, ó, o André pediu pela internet também. Compramos pelo Mercado Livre, gente, ó. Balança digital, computadorizada. Ela pesa... É pra pesar até 40 quilos, gente, ó. Cabe nela, né? Aí aqui a caixinha dela, ó. Acabei de tirar o pacote lá. Aí eu vou abrir ela aqui, gente, ó. Que tá... Fui puxar aqui, ó. Acabou rasgando aqui a beiradinha. Tem uma cola aqui, ó. Aí eu vou cortar com a faquinha aqui. Aí eu já mostro ela pra vocês antes da gente usar, né? Ó, gente, eu já cortei aqui com a faquinha, ó, serrinha beiradinha. E aí ela tá assim, gente, ó, toda emplastificada, embaladinha. Tem uns isopor aqui, ó. Aí eu vou ter que puxar ela aqui de dentro, ó. Eu vou dar uma pausa aqui, gente, que eu tô segurando com a mão. Aí já já eu mostro pra vocês. Ó, gente, tirei da caixinha ali, ó. E ela é assim, gente, ó. É igualzinha aquelas que a gente tem, ó. Tem umas que a gente comprou, uma delas, que a gente, das que a gente já tem lá no uso, a gente comprou tem pouco tempo. Mas essa tá boa. Mas a outra, gente, que a gente comprou já um tempinho atrás, tem quase 2 anos, é a que tá estragada, né? Tá estragando, ela liga e desliga, então a gente tá precisando urgente de uma balança. A gente precisa de 2 balanças, né? Ó, gente, o modelo é o mesminho. A única diferença dessa daqui, das outras da gente, é que... Deixa eu tirar o plastiquinho aqui. É que essa que a gente tem lá, gente, ela tem esse painel aqui, ó, branco. Essa aqui tá o painel preto, né? Acho que a outra é o painel branco com azul, da cor daquela parte de cima dela ali, ó. E essa aqui já é toda pretinha, ó. Deixa eu puxar aqui, gente, ó. Gente, já tá começando a ficar ruim pra gravar, já tá de noite, né? Aí a iluminação não fica boa pra gente tá gravando. Ó, gente, ela veio o carregador, né? Ó, um cabinho. E esse aqui, gente, ó, é pra gente colocar essa base aqui em cima, ó. Aí ela tem esses buraquinhos que a gente coloca aqui dentro, ó. Tá vendo? E aí firma ela aqui, ó, pra não ficar
saindo, nem soltando, ó. Tá vendo? Fica bem fixa mesmo. Então, gente, ó, mais um equipamento, ó, gente, já vem um pouquinho carregado, ó. Tem um botão aqui embaixo, ó. Deixa eu virar aqui. Ó, tem um botãozinho aqui embaixo, aqui do ladinho, ó, que é desliga e desliga, ó. Aí, gente, ó. Prontinho, ó. Acho que a bateria ainda tá um pouquinho fraca, ó. Mas se colocar alguma coisa aqui já pesa, gente, ó. Colocar esses isopor aqui, ó. Olha lá, ó, já tá pesando, ó. Esses dois isoporzinhos aqui, ó, deu 40 gramas, gente, ó. Tá vendo? Então, aí é mais um equipamento, uma ferramenta de trabalho, né, gente? Isso aqui, ó, a gente não pode ficar sem. Se estragar alguma ferramenta de trabalho, a gente tem que comprar, né, gente? Tem que arrumar, porque não dá pra ficar sem não, né? Aqui, ó, a gente pesa tudo, vocês vê lá, a gente pesa tudo que a gente vai fazer pra cozinhar, é tudo no peso, né? Então aqui, gente, ó, ela tem esse visorzinho aqui do outro lado, que se tiver alguém pro lado de cá, ó, consegue ver, ó, o peso do quilo, valor unitário, preço total. E a gente que tá do outro lado, ó, consegue ver de cá também, ó. Dá para as duas, para duas pessoas ver, ó. O que eu colocar aqui, pesar aqui, ó, dá pra pessoa ver do lado de lá também, ó. Tá vendo, gente, ó? Ó. E é super prática, né? Ó, aqui tem as numeração tudinho, ó, pra gente colocar. Ó, aqui pra tarar, ó, descontar o peso, né, da vasilha que a gente vai pôr em cima. É, pra zerar. Aí tem as numeração aqui tudo certinho, ó. Se eu for colocar, é, 60 reais, ó. Só apertar aqui, gente, ó. Olha lá, ó. Vai dar 60. Tá vendo? Então, ela tem tudo isso, gente, ó. E o peso dela, ó. O mínimo dela é 200... Ó, peso mínimo, 200 gramas. Peso máximo, 40 quilos, ó. Então, até 40 quilos, ela pesa, né? Então, é isso aí, gente, ó. Tinha que abrir pra mostrar pra vocês, né? Antes da gente usar. Agora que eu já abri aqui, eu vou passar um paninho com álcool nela, ó. Porque... tá limpinha, tá novinha, mas vem a pega a poeirinha, né, dessas, das caixas, né, do isopor. Aí pra gente começar já a usar ela amanhã. Mas graças a Deus, gente, ó. Então, ia mostrar pra vocês aqui, né, antes de eu abrir. De eu abrir não, antes de eu usar, né, gente, ó. Tá vendo aqui, tem um selinho aqui, ó. Então é isso aí, gente, mais um equipamento de trabalho, né, pra gente trabalhar. Olha, gente, as crianças acabou de chegar, mas o papai do mercado, né, Vitor? Foram comprar salgadinho pra gente comer, né, Guilherme? Pra tomar café da manhã. Ô, Vitor, qual coisa você pegar esses dois? Você vai comer essas duas coisas. Aí eles vão colocar aqui, gente. Já fez o cafezinho da manhã aqui, ó. Pra tomar. Aqui tá o café e eles vão colocar ali. Aí o André trouxe um pãozinho também. Ó. Vamos organizar. O do Guilherme tem esse salgadinho, as coxinhas. Aí eles vão abrir ali, gente, eu vou pegar a notinha e vou mostrar pra vocês quanto que deu. Só esse salgadinho, gente, salgadinho e o pãozinho. Aí o Vitor já tá colocando o dele. Cadê a notinha pra mamãe? O do Vitor tem pão de queijo. E aqui, nessa sacolinha, tem pão, pãozinho. Vou pegar a notinha aqui, gente, mostrar pra vocês quanto que deu esse salgadinho. Mais aquele pãozinho, que é o nosso café da manhã aqui de hoje cedo. Gente, olha só, pra vocês verem. Tudo isso aqui, ó, que vai ser o nosso cafezinho da manhã de hoje. O Vitor já tá ali comendo o pastelzinho dele. Guilherme já pegou um pãozinho de queijo. Bom dia, papai. Bom dia. O André tá ali fazendo o cafezinho dele ali, gente, ó. Como é que chama aquele lá, André? É cappuccino, gente. Tá ali no micro-ondas, ó, esquentando o cappuccino. E eu vou tomar meu cafezinho. Gente, ó, vou mostrar aqui pra vocês quanto que ficou. Ó, o salgadinho frito, gente, aqui, ó, o quilo, ó, tá saindo, gente do céu, olha, R$36,98 o quilo do salgadinho. Aí esse salgadinho ali, ó, só o salgadinho, gente, ó, pra vocês verem, comparei na cidade de vocês. Deu 422 gramas, né, e saiu R$15,61. O pastelzinho, ó, daquele que o Vitor tá comendo ali, gente, foi dois pastelzinhos que o André comprou. O Vitor gosta só de pastelzinho. Ó, o pastelzinho tava R$2,29, mas é bem pequenininho, gente. Olha, ele colocou na mesa, ó, bem pequenininho. R$2,29 cada um. Aí os dois deu R$4,58. O pão de queijo, gente, ó, o quilo aqui, ó, na minha cidade, tá saindo R$32,98. Praticamente R$33, né, gente? Ó, e aí deu...
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, que o Guilherme comeu um ali, ó. Pão de queijo, sete pãozinhos de queijo, deu R$6,84. O pão francês, gente, ó, veio um, dois, três, quatro. Quatro pão francês. Tá saindo o quilo aqui, ó, R$16,98, ó. Aí deu aqui os seis pãozinhos, R$5,60. Então, gente, ó, esse cafezinho da manhã nosso aqui vai sair, gente, ó, por R$32,63, gente, ó, tá vendo? Tá fácil não, né, gente? Não dá pra gente ir na padaria comprar, assim, coisas pra gente comer todos os dias, não. Já pensou se a gente for gastar R$32, né, André? Todos os dias, soma aí no mês, gente, quanto que dá? Tá fácil não. Então é isso aí, gente, vamos sentar aqui, ó, vamos tomar um cafezinho aqui da manhã. O André tá dividindo o cappuccino ali com o Vitor gosta, né? O Guilherme já não gosta. Mas tem suquinho pro Guilherme ali na geladeira, depois é só pegar lá. Então é isso aí, gente, vamos tomar nosso cafezinho da manhã aqui, né? Graças a Deus. Gente, nós acabamos de levantar agorinha, né? E hoje é um dia que a gente não tá trabalhando. A gente tá de folga hoje do nosso trabalho. E aí, o André sempre... É rotina aqui, né? Quando a gente não vai trabalhar, é, o André vai cedo, de manhã cedo, vai ali na padaria, no mercado ali, né? Compra ali um lanchinho pra gente comer cedo. Eu já faço cafezinho da manhã pra gente tomar, né? Faço um cafezinho aqui, o André prepara o cappuccino e... Quis mostrar pra vocês um pouquinho aqui, né? Que raramente eu mostro aqui. Vou compartilhar um pouquinho com vocês. E vocês viram, gente, como que... Quanto que ficou o valor desse cafezinho da manhã? Apenas uns pãozinhos ali, ó. Um salgadinho, dois pastelzinhos. R$33 praticamente, né, gente? Se for pra gente comer assim todos os dias, comprar um lanchinho pra comer bem, né, gente? Que não vai ter um pouquinho. Dá pra gente comer bem, ficar satisfeito. Mas é esse valor, gente. Se for colocar esse valor vezes 30 dias, já dá um bom dinheirinho, né? R$900. O André fez a conta deles que dá R$900. Então, às vezes, a gente tem alguma coisa pra gente comer em casa, ter fruta, né? Fazer vitamina, um bolinho, um pãozinho caseiro. Às vezes, vale até a pena, né, gente? Compensa. Aí, a gente tá aqui tomando café da manhã. Levantamos cedinho. E por isso que eu tô com o cabelo até assim ainda, gente, ó. Não tô com o cabelo penteado. Agora eu vou ali, vou tomar um banho, né? E a gente tem essa rotina, gente. Mesmo a gente não indo trabalhar, a gente não tem jeito. A gente acorda cedinho. O máximo que a gente fica na cama, eu mais o André, até as crianças, é até 6 horas da manhã. Das 6 horas, a gente levanta. É automático, gente. O corpo é, parece que liga sozinho, né? O cérebro já avisa pra levantar. E é isso aí, gente, né? Quis compartilhar aqui um pouquinho com vocês, né? Vou terminar de tomar aqui o café da manhã, tomar mais um cafezinho e terminar de comer um salgadinho ali, né? E a gente não vai dar conta de comer tudo, ainda vai ficar um pouquinho pra gente lanchar depois. Mas eu quis mostrar aqui um pouquinho pra vocês, né? Então é isso aí, gente. Vamos terminar de tomar o nosso cafezinho aqui. Gente, ó, vou limpar a mesa aqui, ó. Guardar essas coisinhas, né? Acabamos de tomar o cafezinho da manhã e as crianças já estão aqui brincando com o bloquinho, ó. O Vitor fez um desenho aqui. O que você fez aí, Vitor, com o seu bloquinho? Olha isso daqui. É. Mamãe, chegar pra cá de longe pra mostrar. O que, que o Vitor fez? Isso daqui é um vaso sanitário. A pessoa só tem aqui. Ah, o Vitor fez com os bloquinhos, gente. Diz que é um banheiro com um vaso sanitário. Mamãe. E aí, onde que a pessoa sobe, Vitor? Ah, aqui. Aqui é uma escada. Sobe aqui, aqui. E aqui é onde que dá piscada. E onde que a pessoa senta no seu banheiro? Aqui. Ah, senta aí. E depois, olha aqui, depois vai pra esse túnel, pra esse, depois passa por esse buraco, vai pra cá e aqui, vai pro esgoto e vai aqui, depois vai, e depois fica aqui no esgoto. Ah, depois vai pro esgoto, olha, muito inteligente a sua ideia, hein, Vitor? Você fez um vaso sanitário, um banheiro
com vaso sanitário. Muito bom, muito boa a sua ideia. E você, Guilherme? Eu fiz, é uma câmera. Ó, o do Guilherme. A minha é uma câmera gigante. Ah, o Guilherme fez uma câmera gigante, gente, de bloquinhos, olha o tamanho. Esse aqui é a câmera do Zenith, porque tem esses arranhos aqui e esses sons. Outra coisa, foi eu que construí essa câmera e esse vaso. Eu que construí, sozinho. Ah, ficou muito bonito. Vocês estão muito inteligentes com essas invenções desses bloquinhos, né? É bom que os bloquinhos dá pra vocês inventar várias e várias brincadeiras, né? Várias coisas. Uma outra coisa, ó, a gente tá fazendo agora uma batalha. Vitor, para! Peraí, Vitor, mamãe tá mostrando o Guilherme. Fala, Guilherme. Ó, essa batalha é o vaso contra a câmera. Ah, é uma batalha do vaso contra a câmera? Sim. Muito interessante vocês. Vocês estão com muitas ideias. Mamãe, outra coisa, eu sabia que no final, às vezes não sabe quem vai vencer, a câmera ou o vaso. Às vezes não sabe quem vai vencer no final. Eu nunca vi uma batalha de câmera com vaso, nunca vi. É só nas invenções do Guilherme e do Vitor, né? Então vou ligar, rapaz. Mas tá bom, ficou muito bom. Outra coisa, mamãe, esse aqui, deu um desenho desse, só que vai demorar muito pra chegar no final desse desenho que eu fiz. É? Vai demorar pra chegar no final e no final vai ter um vaso com som e gigante contra uma câmera. Muito bom, mamãe. Ficou muito contente com essas ideias de vocês, né? Mas então, ele fez a ideia. Então tá bom. Eu construí esse vaso e essa câmera. Mas mamãe, olha aqui. Nunca tô pensando aqui, depois você descarga. E depois sai para. Depois vai onde que sai descarga. E depois e daí sai. E daí sai uma, duas, e daí sai. Então, gente, é assim o nosso dia, né? Mostrando aqui um pouquinho pra vocês, quando a gente não tá trabalhando. É assim, né? A gente levanta, dá um cafezinho da manhã, fica mais tempo com as crianças, a gente sai fazer um passeio, né? E vamos descansar. Agora eu vou ali tomar um banho agora, gente, né? Vou lavar meu cabelo, que tá precisando. E compartilhando um pouquinho com vocês, né? Desses nossos momentos aqui em família, um dia de descanso. Gente, ó, coloquei o Guilherme pra tomar banho, o Guilherme acabou de banhar, né? Depois nós tomamos café da manhã, aí tá ali limpinho, agora vai lá pôr uma roupinha, né, Guilherme? E agora o Vitor vai tomar banho e depois eu vou tomar um banho, gente, pra gente começar o nosso dia de descanso assim, né? Tomar um banhozinho logo de manhã pra dar aquela animada, né? Então, é isso aí, gente, o Guilherme vai lá pôr roupa agora. O Guilherme vai lá pôr roupa, gente, e ele mesmo coloca a roupinha... Ô, pai, olha, gente, bem na hora da gravação. Ele mesmo põe a roupinha dele, escolhe lá, né? Aí vai passar o creme no cabelo, né, Guilherme? Pentear, pôr a roupinha. Sozinho, né? Sim. Passar o creme e o perfume. Sim. Beleza? Beleza. Então tá bom, vai lá. Gente, prontinho. Acabei de tomar um banho agora. As crianças já banhou, já trocou de roupa. E estão fazendo o quê, gente, essas crianças? Eu vou aqui agora passar um creme no meu cabelo, um condicionador, né? Vou pentear ele. E como é bom, né, gente, a gente tomar um banho assim, ó, pra dar uma descansadinha, né, depois de um dia de trabalho. Depois de um dia de trabalho, não, né, gente, um dia de trabalho de ontem, né, um dia de descanso de hoje. E as crianças tá tudo ali, gente, ó, Guilherme já banhou, Vitor já banhou, aí colocou a camisetinha, uma cuequinha, então ali, ó, o André tá deitado na cama descansando. E as crianças é assim, gente, fica pulando tudo em cima da gente. Os travesseiros tá aqui, ó. A gente deita ali na cama, a gente tira os travesseiros, né? Travesseiro é só pra decorar. E tem essa decoraçãozinha aqui atrás de mim que vocês estão vendo agora, gente. Então é isso aí. O que eu vou fazer agora? Eu vou passar um creme aqui no meu cabelo, né? Um creme pra pentear. Vou pentear ele e vou tirar, gente, os pelinhos da minha sobrancelha, que tá precisando tirar. A minha sobrancelha, gente, ela tem... É micropigmentação, né? Eu já fiz... É a primeira vez que eu fiz, já tem mais de... De 2 anos já que eu fiz. Aí agora eu retoquei ela de novo, né? Acho que não tem uns 90 dias por aí. Acho que tem uns 90 dias. Uns 90 dias, 4 meses por aí. Aí ela, gente, ó, é só tirar o excesso, tá vendo? Os cabelinhos que vai nascendo aqui, ó. Ó o tanto de cabelinho que tem, gente. Ó, do lado de cá também, ó.
Aí o que eu faço? Eu tenho a pinça em casa mesmo, aí eu mesmo tiro. Aí eu vou tirar, vou mostrar pra vocês aqui como que está agora. E aí eu vou tirar aqui, né? Tô aqui diferente pra penteadeira e depois eu mostro pra vocês, né? Tiradinho, ó. E ela já fica feitinha, gente, ó. A sobrancelha micropigmentação é bom por isso, né? A gente já fica ali pronta, né? É só tirar o excesso todo mês, os cabelinhos que vai nascendo e tá tudo ok, ó. Então, vou mostrar de pertinho pra vocês verem, gente. Agora eu vou tirar tudo, aí eu volto aqui pra mostrar pra vocês. Ó, como que ficou. E eu sempre tiro assim, gente, pra fazer uma hidratação no cabelo. É, às vezes pra fazer minha unha, ó. Unha da mão eu tenho que fazer, eu vou fazer hoje, ó. A minha unha não cresce, gente. Ela é bem curtinha, ó. E tá precisando tirar aqui, tá um esmalte bem clarinho, ó. Aí eu vou tirar esse esmalte agora, vou fazer ela de novo, vou dar uma lixadinha. E eu mesmo faço a unha do pé, a unha da mão, tiro a sobrancelha, faço hidratação no cabelo. E de vez em quando, quando precisa de uma manutenção pra tirar a cutícula, aí eu vou no salão pra tirar. Mas depois a gente vai manter em casa mesmo, é igual o cabelo. Cabelo, é, eu faço ali uma selagem, uma inteligente a cada 4 meses. E depois eu vou hidratando. Todo final de semana eu aproveito o dia de folga que eu tenho e vou hidratando o cabelo. Aí já faço as unhas, tiro os cabelinhos da sobrancelha. Dia de descanso, gente, eu tiro pra isso, né? Pra cuidar um pouquinho da gente. Então vou tirar aqui os cabelinhos, depois eu mostro pra vocês. Gente, ó, prontinho, acabei de terminar agora, já tirei todo o excesso, gente, ó como é que ela ficou. Tirei todos aqueles cabelinhos, lembra que aqui, gente, ó, tava cheio de cabelinho, ó, olha só pra vocês verem. Tirei tudinho, ó, aqui também, gente, aqui de baixo, ó, onde tinha muito. Aí tirei, ó, ó como é que ficou, gente, graças a Deus, a sobrancelha tá prontinha e feitinha, né? Aí, ó, que benção. Agora eu vou guardar aqui a minha pinça, né, e vou pentear esse cabelo um pouquinho. E assim vai ser a nossa rotina, gente, de dia de descanso, né? Vou gravando um pouquinho pra vocês do nosso dia, né? Agora eu vou pentear esse cabelo aqui, que já tá na hora. Gente, prontinho, ó. Já tomei um banho, já as crianças já tomaram banho, já tirei ali os cabelinhos da sobrancelha, né? Fiz uma hidratação no cabelo e pentei, gente. Agora tô deixando ele secar, ó, tá vendo? Agora ele vai secar aqui, ó, natural mesmo, né? E aí eu tô aqui sentada, gente, agora no sofá, é... Tava aqui brincando um pouquinho com as crianças, agora estamos vendo um desenho aqui, né? Eles me chamou para acompanhar, para ver um desenho com eles. Mas eles estão aqui, gente, ó, todos limpinhos, banhadinhos, ó. Ó pra vocês, eu coloquei pra tomar banho, Guilherme já banhou, colocou calça, camisa, o Vitor ali tá assim, colocou camisinha, já penteou o cabelinho também, né? E o Vitor colocou uma cuequinha, porque está muito calor. E como é dia de descanso, só para ficar em casa, né? Não tem problema. Estamos aqui, gente, curtindo aqui o nosso dia de descanso, né? Nobody can see us, still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Gente, prontinho. Estou aqui, gente, já terminando a edição do vídeo e vi que percebi agora que não finalizei esse vídeo, né? É, gravei ele, né? E na hora de finalizar eu esqueci. Como a gente fez esse frango caipira pra janta, então não deu tempo de eu finalizar no mesmo dia, né, gente? Depois daquilo, do frango caipira que a gente comeu ali, eu fiz pra gente jantar. Gente, tô bebendo um cafezinho aqui, ó. E editando o vídeo ao mesmo tempo, né?
Então, gente, aí a gente fez um quilinho ali, organizei as louças, vasilha, tudo direitinho, fomos dormir, gente. Caímos na cama e não consegui finalizar o vídeo, né? Agora que na hora da edição eu tô percebendo que eu não finalizei. Mas, gente, vocês viram que frango caipira delicioso, gente? E é a forma simples, bem natural, rápido e fácil de fazer. Não tem segredo, não precisa vocês colocar produtos ali, temperos industrializados. Vocês viram ali que tudo que eu usei, eu gravei para vocês o passo a passo de como fazer, né? Ali a gente fez uma comida caseira, né, completa, e um frango caipira ao mesmo tempo. Vocês viram ali que eu usei tudo coisas, temperos caseiros que todo mundo tem em casa. É um alho, né? É, ali o alho que a gente usa, é o tempero que a gente faz, né? O alho, a gente amassa o alho com sal, e eu sempre deixo ali na geladeira. Para a hora que eu for fazer o almoço, para cozinhar, eu sempre tenho ali armazenado um potinho, né? Então, vocês viram ali, ó, foi o alho com sal, cebolinha, salsinha, cheiro verde, né? O pimentão. É só isso, e um tomate, né? Piquei uns tomatinhos ali, coloquei nele. Fritei, e foi só isso que eu usei para fazer esse frango caipira. Tem frango caipira mais natural desse jeito, gente? Não tem. Vocês viram que eu não usei nada, nem extrato tomate, nem colorau. E vocês viram a cor que ficou? Que maravilha, que bênção de Deus. E ficou ali aquele caldo lindo, maravilhoso. Não ficou branco, né? Aquela cor aguada. E, gente, façam esse frango caipira na casinha de vocês, assim como eu fiz aqui. Eu mostrei aqui o passo a passo pra vocês. E já tem outros vídeos no canal também que eu gravei fazendo um frango caipira. Eu acho que tem uns 3 vídeos aqui no canal que eu já gravo pra vocês. Como fazer um frango caipira, né? E é sempre da mesma forma. É, se você quiser assistir os outros vídeos, gente, faz um tour aqui pelo canal, né? Tem muitos vídeos aqui, gente, de receitinhas caseiras, de comida caseira, rotina do trabalho, faxina, limpeza, organização, compras do mercado. Faz um tour aqui para vocês se atualizando, né? Tem muita coisinha boa aqui no nosso canal, né? Muito vídeo bom. Espero que vocês tenham gostado de ter passado esse tempo aqui conosco. Gente, fiquem todos na paz e na segurança de Deus. Até o próximo vídeo e até o próximo vlog, gente. Tchau, tchau.